Então, o que eu preparei? Mudança de paradigmas e crenças, corpo e movimento, autonomia e autoconhecimento, variáveis da saúde, atividade física regular e sua importância, ouvir, perceber o corpo, importância do aquecimento em música e o que é exatamente, alongamento, o que, para que, como, quando e quais, articulações, saúde e forma de lidar, autocuidado geral, com rolo, bolinha de tênis e autoavaliação articular.